Pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui na Praça São Salvador, mostrando para você aqui um pequeno vídeo. Praça São Salvador, em Campos dos Goytacazes, Rio de Janeiro. Hoje o sol resolveu sair, então o pessoal ali vai dançar capoeira, tem um pessoal ali aguardando o lanche, tem a igreja católica ali, tem a rádio 97, o edifício das águias,